Hoje eu vou mostrar como fazer som de tiro. Primeiramente, arrume uma lata de metal, certo? Uma lata, um balde, uma chapa, pode fazer o que você quiser. Segundamente, arrume um pedaço de madeira desse daqui, certo? Esse aqui eu tirei um cabo de rodo, certo? Mas você pode usar em qualquer lugar, certo? No momento seria uma baqueta de tambor, mas como não tem aqui no momento, e se quiser não usa, certo? Mas vamos pro que interessa. Então, vamos ver agora o poder de barulho que isso aqui tem. Eu vou gravar aqui, efetuar alguns disparos, né? E pronto, vou disparar. 3, 2, 1. Se bater com o máximo de força que você conseguir. 3, 2, 1. Viu aí o poder de barulho que isso aqui tem? Agora eu vou fazer uma sequência de disparo. E aí o poder de barulho. Então agora, ó, eu vou fazer mais, ó. Não vou fazer mais não, né, que senão o vizinho reclama, certo?